Você quer contar a história do Bocardi ou quer falar quem que o senhor é primeiro? Ah, eu falar quem sou. Eu sou apenas o João Condes, né? A história do Bocardi não é eu, é meu pai que falava, né? Uhum. Algumas coisas. Então, algumas coisas que eu me lembro, por exemplo, como essa, né? Que o rei estava sempre na esperteza de querer pegar o Bocardi, né? Mas o Bocardi era um caipira muito esperto, muito vivo. Então ele não se entregava à toa. E teve uma passagem que o rei falou para ele assim: Bocage, qual que é o melhor da galinha? Aí o Bocage pensou, remessou, é o ovo. Aí o rei queria pegar ele e falou: vou esperar a oportunidade para pegar ele no contrapé. Passou, demorou um ano, o rei fez um jantar de novo, né? E chamou o Bocage lá, né? Na casa dele. E começou a conversar, tal, tal. Aí depois eles foram caçar, entendeu? Aí o cachorro correu no mato e tal, começou a latir. E sabe, lá no mato é assim, o cachorro corre, vai na frente, late, acua o bicho, né? Aí o rei falou: Bocage, vai lá, vai lá, vai lá. Aí o Bocage correu lá no meio do mato, chegou lá, olhou assim. Aí o rei de cá perguntou. Só que o rei perguntou na malícia, né? Com que, Bocage? Aí o Bocage falou assim: rei, meu senhor, o ovo da galinha com sal, farinha e pimenta. Aqui dentro do buraco, não sei, o cachorro latiu aqui, vamos ver o que que é. Entendeu? Então ele se escapou dessa, né? Não caiu. Essa é uma das histórias, né? Seu pai contava? Meu pai contava. Outras eu não estou lembrado agora, né? Uhum. Então essa era uma das histórias que meu pai contava, né? Legal. Talvez, se o senhor lembrar mais pra frente, aí o senhor conta. Sim. Não, se eu lembrar, porque tinha muitas coisas, mas a gente não se lembra, não se recorda, porque o tempo passa, porque muito, né? Tem uns 50 anos, mais ou menos, né? Que meu pai contava, então não me lembro mais realmente. Né? O seu pai contava essas histórias que hora, assim? De noite? Não, é o tal negócio. Por exemplo, lá na roça, a gente não tinha televisão, não tinha nem rádio. Então, a gente, para ouvir um rádio, a Voz do Brasil, ia para casa do tio, que era longe, né? E chegava lá, começava a ouvir o rádio. Quando não tinha nada, fazia um fogo igual está aqui, então o pessoal sentava em volta do fogo, da fogueira, começava a contar histórias. Muitas histórias. Antigamente era muito rico de história, porque justamente por isso. Porque cada uma vez contava uma história, o cara ia lembrando de uma, contava, então era, né? Tinha anedotas que chamam, digamos, que fosse mentira, digamos assim, mas era uma história talvez inventada, mas muitas eram verdadeiras, né? Uhum. Isso é verdade, né? Então muitas eram verdadeiras. Então era isso. Hoje em dia, realmente não existe mais isso, porque a tecnologia não deixa. Hoje é um negócio sério, por exemplo, você quer falar com a criança está ali no celular, né? Outra pessoa, às vezes você chega e não tem, parece até falta de educação, mas digamos, é a tecnologia que chegou e hoje em dia está assim. Então hoje é no celular, é na televisão, é no Facebook, né? É no computador, então hoje não tem mais espaço para histórias, digamos assim, né? Então é muito raro mesmo, né? Ô, seu João, nós começamos pela história do Bocardi, geralmente eu pergunto o nome da pessoa, né? Onde nasceu, a data, tudo. Ah. Você pode falar? Não, eu posso. Eu nasci no estado da Bahia, uma cidadezinha que chamava Ulicuri, depois passou a chamar... caramba, qual que é o nome da cidade? Agora me agora você não sabe, porque você conheceu por Ulicuri, né? Ulicuri, exatamente. Mas chama Souto Soares hoje. Uhum. Antigamente era Ulicuri, aí passou a cidade Souto Soares, né? E a data que o senhor nasceu? Eu nasci no dia 24 do 6 de 1945. Ah, é? 24 do 6. Eu nasci no dia 23 do 6. Quase que a gente nasceu então, no... Eu, 24 do 6, meu neto também, que é o irmão do Wallace, nasceu no dia 24 também. Só que o João nasceu aqui, que também tem o nome de João. Por isso que é João, né? João também. Eu só não fui João porque eu nasci um dia antes. Um negócio importante, por exemplo, na nossa terra... Quando eu nasci uma criança, meu pai já corria no... chamava almanac. Ele tinha um almanac e já corria lá para ver qual que era o santo do dia. Uhum. E colocava o nome, geralmente, do santo do relacionado dia. Com o santo. Sim. Entendeu? Porque como a gente era católico, somos católicos, então ele relacionava o nome do filho com o nome de um santo, né? Certo. Então, por exemplo, tem Manuel, que é meu irmão, que era dia de São Manuel. Tem o Antônio, que é dia 13 de junho, que é Santo Antônio. Certo. Né? Tem José, que foi nascer o dia de José, que só José e Maria faleceu, que chama Maria também, né? Então, era José e Maria, Manuel, Antônio, Pedro também, que nasceu dia 29 de junho, e eu, 24 de junho. Nossa! Tudo era... Teve Antônio, Pedro e João na sua... Exatamente. Nasceram no dia. Antônio, Pedro, João, José e Maria. Parece que seu pai e sua mãe calculavam bem. Foi Antônio nasceu no dia 13, eu no dia 24 e Pedro no dia 29. 29. É. Agora, José e Maria, eu não me recordo os dias certinho, né? Sei, mas foi relacionado ao dia do santo, entendeu? Eu não sei. Porque os dois faleceram quando tinha cerca de 6 anos, 7 anos, por aí. Uh-huh. Ou talvez nem isso, um pouco. Eles eram gêmeos?
Não. Não. Não, é um de cada. Ah, um é José e outro é Maria. Tá. José e Maria, um de cada data, né? Então, tá certo. Tinha essas histórias, né? Ô, seu João, o senhor já falou o nome da cidade onde o senhor nasceu, que é o Licuri. O Licuri, que eu sei, é um coquinho, né? Sim, sim. O Licuri e é um tinha coquinho. Muito Licuri ali? Comi muito Licuri. Inclusive, a gente fazia rosário da balinha do Licuri. Da balinha? Quebrava, inclusive, para vender. Naquela época, a gente quebrava o Licuri e fazia o rosário para vender na feira. Para vender na feira? Vários rosários, saia com braçado de rosário, assim, para vender. Você fazer, aprendeu a fazer? Aprendi a fazer. Da casca de fora, né? Não, não. Da amêndoa, que chamamos, nós chamava bala. Você quebra, tinha a casca. Bala? É, chamava bala do coco, né? Uh-huh. Nós chamava bala do coco. Aqueles têm um nome sofisticado de amêndoa. É verdade. É amêndoa. É. Nós chamamos de a bala do coco. É mais, né? Chique, é mais. Inclusive, tem o coco aí, que nós chamava coco palmeira. É outro coco. É outro coco. Lá também tinha. Aqui é... Eu me esqueço o nome que eles dão aqui. Não é palmeira, não. É um coco comprido que dá quatro balas. Parece até uma bala de rifle, inclusive. É uma bala comprida. Ah, um dedo, tá. Assim. Por isso que se chamava de bala. Bala. Porque parecia uma bala de rifle. Exatamente. É uma bala de coco, né? Uh-huh. Agora aqui eles dão um outro nome. Lá a gente chamava coco palmeira. Sei. Né? Uma palmeira muito alta. Dá um cacho compridão. Um coco grande, né? E o, então, o licuri, dava pra fazer outras coisas? Da folha dele, por exemplo, da fibra dele? Fizemos muita coisa. E vocês faziam? Nossa, muita coisa. A gente fazia, por exemplo, a casa nossa era coberta com palha de licuri. Lá era assim, tudo coberto com água. É como fosse taboca do índio. Sim. É, talvez seria. Você taboca, é. É, taboca, é. Mas lá era casa, mais coberta, assim, igual, digamos, essa minha aqui. Só que lá era coberta na palha. O que, que a gente fazia? Tira a palha do licuri, corta a palha. Dobra ela, né? Vai dobrando e deita no chão, vai forrando, né? E vai, faz aquele esteirão assim. Aí deixa secar. Ah, deixa então, secar. Deixa secar. Depois de seco, ela, você pega ela, tá abertinha, né? Quer dizer, completamente acomodada, sem estar aberta. Mas é as metades, né? As metades, exatamente. É. Ela fica dobradinha. Então, dobrada, pega, é. Vai botando uma em cima da outra, vai cobrindo a casa. Uh-huh. E fazia também esteira. Esteira. Aprendi a fazer. Pra dormir. Esteira pra dormir. Esteira pra dormir, pra ir, digamos, pro campo, pra roça, abrir a esteira, deitava na esteira, né? Ah, hoje se usa, às vezes, na praia, a pessoa usa esteira, as entendeu? Pessoas... É. Então, mas eu aprendi a fazer esteira, minha mãe me ensinou a fazer esteira. Aprendi a fazer esteira, balaio, esse tipo de coisa. Só que o balaio a gente fazia de cipó, né? De cipó. Cipó. É, chapéu. Uh-huh. Aprendi a fazer chapéu com a palha do coco, né? A palha do coco. Inclusive, tem uma outra história da palha do coco que a gente fazia, já que o senhor perguntou, é tirar o pó da palha. Já ouviu falar nisso, não? Nunca. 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 Pode contar isso aí. A gente tirava para vender. É. Agora, a finalidade de quem comprava, eu não sei qual que era. Mas tinha as pessoas que iam comprar o pó da palha. O quê? Comprar o pó da palha? O pó da palha. Como é que vocês tiravam o pó da palha? É, você tira a palha do coco, você tira a palha. Mas era da verde ou da seca? Não, verde. Tem que ser da verde. Verde. Da verde. Aí você tira ela e você tira o talo dela. Tira o talo. Ela, ela tem um talinho no meio. Tem um talo central, O que que acontece? A gente tirava aquele talinho, aí botava uma junto com a outra. E passava a faca de costa na perna, assim, por exemplo. Tá, pra ir tirando a faca, aquele... Não, passava a faca nas costas, digamos. Puxava a palha. Tá. Entendeu? Pra deixar ela mole. E mole. E depois virava a parte da frente da faca e passava raspando. Ia cair aquele pozinho. Aquele pozinho. Isso. Aí a gente tinha um apetrecho de couro que amarrava na perna pra tirar esse pó. Agora, o senhor não sabe o que que eles usavam? A finalidade eu não sei pra que que era. Agora o senhor me deixou muito curioso. Era um pozinho muito branquinho. Ah, era branquinho? Branquinho. Eu não sei pra que eles vendiam aquele pó, pra que seria. Mas quem comprava era gente de fora? Gente de fora. Gente de fora. Não era ali da cidade? Não, não. Ia lá, por exemplo, igual o garimpeiro, no garimpo. Uhum. Ah, lá tinha a zona de garimpo? Sul? Não, não. Gente, tinha uma parte também que não ia, digamos, garimpo. Tinha os garimpeiros, que abria aquele buraco, chamava catra. Para tirar as pedras, cristal. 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 Ah, era a região de garimpo, cristal. Digamos, tinha cristal nessa, na região lá, na região dos campos, tinha cristal. Não na Caatinga, mas dos campos tinha cristal. Então, o garimpo, era para tirar, a gente, moleque, tirava a lasca da pedra, entendeu? Era esse tipo, a lasca da pedra, sabe? Às vezes o garimpeiro tirava fazer uma pedra grande. Vocês iam pegar o que sobrava ali. Isso, às vezes o garimpeiro tirava aquela pedra grande, isso. Às vezes tinha fumaça, neve, neblina dentro da pedra, olhava, porque os caras tinham... Era fosca, né? Isso, mas isso não mudando o foco da palha, mas era como se fosse garimpeiro. Então, do garimpeiro chamava o capangueiro que ia comprar a pedra, o cristal. Ah, tá. Agora, do que ia comprar o pó da palha, eu não sei como é que chamava o cara, mas Era um comprador que ia determinado tempo, então você ia tirando e juntava, o cara vinha e comprava. Gente, deve ter muita gente, muito baiano que vai ver esse vídeo, eu vou fazer a pergunta para eles responder.
Quem sabe? Quem sabe alguém conhece. Ser, né? O pó da palha do licuri. Pó da palha do licuri. Gente, olha só que interessante. Pó da palha de licuri. Exatamente. Que legal. É, eu lembro que a gente tirava muito isso aí, não, né? Uhum. Era um lugar no mato para tirar isso aí. Era um negócio importante. Não é que é importante, eu não sei qual é a finalidade. Importante pra gente na época, porque a gente fazia dinheiro com aquilo. Claro. Você vê, você tirava e ia juntando, às vezes juntava, digamos, o meio quilo, um quilo, porque era pouca coisa, que não era muita coisa que dá para tirar, né? Porque imagine uma palhinha para você tirar aquele pó e tirar. Vocês vendiam de quilo, então? Vendia. De meio quilo, de um quilo? Meio quilo, um quilo, depende. Eles tinham balança? O povo andava com balança? Não, tinha balança. Vocês tinham, em casa? Não, ou o pessoal vinha comprar. O comprador tinha as balanças. Exatamente, eles tinham a balança para pesar. Né? Olha só, então, que interessante. Era negócio. Ô, seu João, tudo que o senhor estava me falando está muito interessante. Eu já nem fiz a primeira pergunta que eu costumo fazer. Era o que os pais faziam. Ah. O seu pai e a mãe faziam o que lá? Naturalmente, vocês moravam na roça. Na roça, né? Trabalhava na roça. Uhum. Meu pai trabalhava na roça. Sim, mas era só lavoura ou tinha criação? Não, lavoura, criaçãozinha, pouca, mas tinha, né? Eu criava carneiro, porque nunca vi. Carneiro. Não cabra. Porque é carneiro. É carneiro, né? Carneiro, porco, a gente criava um pouco de porco, um pouco de carneiro, gadinho também, uma vaquinha, duas, para tirar o leitinho, né? E... Mas vocês vendiam alguma coisa? Não, de animais não. A gente de animal tirava não. Só para comer mesmo. Pra tá, e da lavoura vendia alguma coisa? Não, da lavoura também não vendia, era produzia só para comer mesmo. Era para consumo. Não, tinha coisa que a gente vendia na lavoura. Tinha a palha do licuri. E tinha coisa que a gente vendia da lavoura, que a gente fazia dinheiro com a lavoura, é o seguinte, plantação de fumo. Ah, fumo. Fumo e mamona. Mamona, vendia a semente? A mamona. A mamona era vendida para fazer óleo. É. Eles vendiam para óleo. Então, eu não sei. Mas com certeza seria para óleo, que eles compravam a mamona, né? É. Tipo de coisa. Quer parar um pouquinho? Não, não. Pode. Aquele é meu filho caçula. Seu filho. É que chegou. Seu João, a terra era dos seus pais? Ou era... Não, a terra lá era da minha mãe. Era da família da sua mãe? Da família da minha mãe, exatamente. Uh-huh. Porque o meu avô que deixou essas terras para eles lá, né? Então, meus tios, era a região da minha mãe. Na realidade, do meu pai foi um negócio gozado, cara. Ele surgiu lá na Caatinga, casou com minha mãe, é a história que a gente ficou sabendo. Ele não era baiano? Não, baiano. Baiano. De Salvador, dizia ele, baiano de Salvador. Mas lá, na realidade, ninguém conheceu do meu pai. Não sabia a origem? Ninguém sabia da família do meu pai. Inclusive eu. Não conheço nenhum tio, nem tia. Meu pai falava muito da família dele, do pai, da mãe, dos irmãos. Mas ele, na época, porque meu pai foi um dos... Ele lutou contra Lampião. Seu pai? Meu pai era da Volante. Olha só. Bom. E ele conta essas histórias. Eu já tô achando interessante essa história aí. Que ele... É isso. O senhor ficou emocionado? Eu me emociono um pouco porque ele passou dificuldade, né? Muita dificuldade. Lutando, né? Então, ele não teve reconhecimento. Não teve reconhecimento. Hoje teria, mas naquela época não teve. Né? Então, meu pai mostrava marca de bala, né? Que sofreu. Então, não morreu por pouco, graças a Deus. E surgiu lá assim, entendeu? Depois. Depois que terminou a batalha contra o Lampião, ele começou com tropa de burro, né? Pascatinga, vendendo, comprando e vendendo. Isso antes de conhecer sua mãe? Antes de conhecer minha mãe. Aí depois começou a participar de garimpo, foi quando ele conheceu minha mãe num garimpo. Ah, num garimpo? Sim, num garimpo. O que a sua mãe estava fazendo lá? Garimpando também? Ia com os irmãos, que era garimpeiro também, né? Uhum. Garimpava, porque lá na época, para fazer dinheiro tinha que ser assim, né? No garimpo, na roça, vendendo mamona, depois, né? Vendendo mamona, mas... Naquela época acho que era muito mais duro do que hoje, né? Era. É muito difícil, né? Então, são histórias complicadas, né? É. E meu pai contava essas histórias, a gente ficava meio preocupado, né? Porque realmente não morreu por pouco. Uhum. Igual ele falou que numa batalha que teve, numa batalha lá contra os capangas do Lampião, que ele tomou um tiro, caiu, vários colegas dele caiu, da volante, né? Morreram. E ele ficou no meio, deitado, de bruços, quietinho. Fingindo não de morto. Fingiu de morto. E disse que os capangas lá passavam com o punhal. Ia, que cutucava nas costas assim e falava, nem um soldado gemendo para mim acabar de sangrar. E ele quietinho, não podia nem respirar. É. Então escapou para um pouco. São essas coisas que emocionam. Entendeu? Meio complicado. Ô, seu João, como que era a casa que vocês moravam? Você lembra? Você falou que era coberto com palha de licuri, né? Uhum.
E as paredes, era do quê? A parede era de pau a pique, amarrado com as varas e enchido de barro. E era amarrado com cipó, de certo? Cipó. Cipó. Aí fazia, enchia, fazia amarra com cipó. Agora, bambu não tinha lá, né? Não, não. Bambu não. Não. Amarrava com vara. Vara de João Barandi, que chamava madeira. João Barandi. João Barandi. Uhum. É uma vara que ela arca bastante, uhum, não quebra, fácil. Sei. Então a gente e dá meio reta. É reta, bem, bem reta. Reta. Bastante reta, né? Uhum. É como se fosse um bambu, mas só que é uma madeira. Sei. Que chama João Barandi, entendeu? E a gente fazia a casa, né? Ficava a madeira, várias madeiras assim. Aí amarrava as varas de um lado e do outro e naquele quadrado enchia de barro. Uhum. Fazia um negócio de barro assim, molhava, pisava, fazia aquele barro, uma massa de barro para encher. Você chamava pau a pique mesmo? É casa de pau a pique chamava. O nome é esse mesmo? É pau a pique. Casa de pau a pique. Casa de pau a pique. É enchimento, ou de enchimento, casa de enchimento. De enchimento. Porque enche com barro. Enche com barro, chamava, é. Depois uns rebocavam, outros nem rebocavam, porque não tinha. E rebocava com o quê? Com, digamos, com, é, lá era, tinha uma... Barro branco, não? Barro branco. Isso, era, parecia cal. Parecia cal. É, tinha uma região, tinha e dá um lugar branco que tem mais água, assim? É, tinha um lugar lá que tinha bastante esse barro branco. Então muitos que às vezes podia tirar, rebocava com isso. E chamava barro branco. Barro branco mesmo. Barro branco. Agora, os esteios dessa casa, que o senhor falou que João Barandi era as varas, né? Uhum. E os esteios para sustentar o telhado, como madeira. É? Mas qual madeira era? O senhor lembra o nome? Olha, meu pai usava muito, era... Eu não me lembro muito bem o mas nome. Peroba, eu sei que usava peroba. Mas isso era pegado no mato, né? No mato, tudo no mato. Mas não dava para usar os coqueiros também? Os pau de coqueiro dava, né? Não, não. Porque não, apodrece logo? Não, coqueiro não serve para isso. Apodrece? É, apodrece. Coqueiro não serve. Uhum. O que serve é essas outras madeiras, né? Sei. No caso, peroba, você estava falando. Peroba e tem uma outra madeira. Jurema lá, dava também? Jurema, você já ouviu não falar do jurema? Jurema tem espinho. Tem espinho? Não. E é meio torta também? Jurema não. É, eu conheci muito lá esse tipo de madeira jurema, mas só que eu esqueço os nomes das outras madeiras que usavam, né? Não tá usando mais. Mas era peroba, né? Peroba. Lá tinha peroba, tinha o aquele jacarandá da Bahia. Ah, o jacarandá. Que foi extinto. Mas se chamava jacarandá da Bahia? Jacarandá da Bahia, lá chamava jacarandá. Ah, vocês falavam jacarandá. Jacarandá. É, exatamente, jacarandá. Aqui que chama da Bahia? Jacarandá da Bahia, porque era da Bahia o jacarandá, né? Aham. Uh-huh. Era mais, né? Então, é por aí a história. Sim, senhor. Não, por aí... O senhor quer dar uma parada ou não? O senhor quer fazer alguma coisa? Tô vendo. Não, eu só quero lavar a mão. Quer? Então vai lá, vai lavar a mão. De carvão, vai lá, vai lá, vai lá, que você tá inquieto. Depois tá. A gente continua, que eu tô gostando. O senhor falou fora da câmera, uma outra hora aí que a gente estava almoçando, o senhor falou que veio para São Paulo, né? Mas e aí eu queria que o senhor desse a sua opinião, valeu a pena ter vindo para São Paulo? Não, em partes, em tese, valeu. Em tese, mas na prática? Não, na prática, porque é o seguinte, a gente, quando veio para São Paulo, principalmente naquela época, era uma ilusão. Eu vim, por exemplo, numa ilusão. Achei que São Paulo era... as mil maravilhas, mas quando você vem no interior, você não tem estudo, bom estudo, então você vai trabalhar no pesado, correto? Quando acha emprego, apesar que naquela época tinha bastante serviço, né? Tinha mais que hoje, tinha, né? Mais serviço. Mas é uma ilusão, porque se eu tivesse ficado na minha terra, eu estava muito melhor do que hoje, com certeza. Que meus primos, meus parentes que ficaram lá estão muito melhor. Mas o que que eles ficaram fazendo lá? Não, trabalhando na roça, normal. Na roça? Na roça mesmo. E eles estão melhor? Estão melhor, com certeza, entendeu? Até porque tem a terra também, né? Tem a terra, que é, inclusive essa terra da minha mãe, com certeza a gente perdeu. Alguém tomou conta lá, né? Ficou por isso mesmo. Então... Ah, mas eles adquiriram outras terras? Não, né? meus primos têm, eles tinham, era a mesma herança. Ah, meu avô tá. Deixou... Ah, porque vieram os seus irmãos da família sua. Não, meus irmãos vieram, mas vieram os primos aqui não vieram? Não, os primos... Que ficaram? Muitos ficaram, muitos vieram aqui, e trabalharam, já... voltaram, porque achou que aqui não dava. Eu... com vergonha de voltar, acabei ficando, estou e estou até hoje. Então, agora, para mim morar lá, pior do que eu saí, então eu prefiro não ir. É. A gente vai ficando, e depois vai enraizando, casou, cria raiz, cria filho, não tem como voltar mais, né? Não tem como voltar. Não, você volta, for o caso, para passear só. Para passear. Mas para morar não tem mais jeito, porque como é que você vai voltar? Vai deixar os filhos aqui agora? Já está tudo crescido, tudo cheio de neto e tudo, não tem como voltar mais, então...
Então é isso que eu digo, mas era uma ilusão, porque a pessoa vinha numa ilusão que ia ganhar muito dinheiro, né? Uhum. Então, chegava aqui, o dinheiro não é, era, até que era bom, entendeu? Mas não era, digamos, aquela quantia que a pessoa esperava ganhar. Tá bom, mas isso, uma coisa é o dinheiro, né? E a outra é a qualidade de vida. Qualidade de vida, porque lá na realidade era bem melhor, né? Na realidade era bem melhor. Apesar de ser uma terra seca e tudo, mas era melhor. Era melhor? Era melhor, com certeza, entendeu? Vocês falaram que tinha, você falou que tinha gado lá, né? O gado comia palma? Sim. Comia? Comia. Mas comia quando faltava as outras coisas ou não? Como era? Não, não, geralmente quando na época da seca. Na seca, então, gente, né? Às vezes dava pau pro gado, né? Você cortava, é pouco gado também, uma vaquinha, duas vaquinhas só. Só para o leite mesmo, então é pouca coisa. Né? Mas tinha que socorrer, né? Tinha que socorrer. Mas assim, ele não ia comer da planta, tinha que picar para. Não, a gente pegava e picava para dar pra ele. Mas assim, ele não vai pegar do carro? Não, na roça não. Sozinho ele não vai lá atrás comer? Não, não sei se, eu não sei, porque já, a roça era cercada, né? Ah, era cercada. Cercada a roça. O gado era... Entendi. O gado que se tinha, toda a criação era solta. A mas roça, as coisas de comer era cercada. Cercada. Então você plantava mandioca, milho, mamona, fumo, uhum. É cercado. Palma, né? Porque a palma a tinha palma. A palma para isso, né? Uhum. Então era, realmente era cercado. É, aí o gado não tinha acesso. O gado tinha acesso só no campo, mas quando o capim secava tudo, a gente tinha que socorrer o bicho, né? Uhum. Dar um, né? Palma, esse tipo de coisa que tem, contém água na palma, né? Pra sim. Alimentar o gado também, né? O senhor falou do licuri, né? Vocês faziam o óleo do licuri também, o azeite, não? Não. Não? Não, minha mãe não aprendeu. Nós não fazia isso, não. Licuri, azeite, não. E qual era a gordura ela, que você... Ela tirava... Fazia leite de coco. Ah, o leite. O leite. Ah. O leite do licuri. Não o óleo. Sim. Fazia leite. Ela tirava leite de pra coco. Pra botar no cuscuz. Botar no cuscuz, não. Outras coisas, né? Tá. Eu já nem me lembro muito bem como que ela fazia, mas ela fazia. Tirava o leite, chamava leite de coco, né? Era muito gostoso. E qual era a gordura que vocês usavam no dia a dia na comida? É, geralmente tocinho. Era do porco? Tocinho do porco. Depois, com muitos anos depois, é que surgiu... Eu já estava quase vindo para São Paulo na época, que surgiu óleo. Esses óleos de lata, igual devia tem o devia ser de milho, diesel, né? Primeiro. É, eu não sei, mas eu acredito... Não, eu acho que era de algodão. De algodão. De algodão. Isso, o primeiro óleo que surgiu, acho que era de algodão. É, não era de soja, não. Não, mas o forte mesmo era... Cozinhada com gordura do tocinho. Gordura do porco. Gordura do porco, tocinho. Entendeu? Uhum. E é muito saudável, né? Com certeza. Muito mais saudável do que o óleo. O óleo, na realidade, não é... Usa-se, mas não é tanto não, quanto... Não é o melhor, quanto, né? Não, o tocinho é muito melhor, né? Uhum. Tocinho, a banha, né? Também que usava banha, talvez, né? Fazia algumas coisas. A mãe fazia sabão, não? Fazia. Do que era a gordura? É, a minha mãe fazia sabão, uma vez, com... É, lá tem uma fruta, chamava encó. Encó? Encó. Você já ouviu falar dessa fruta? Nunca ouvi falar. Então, tem uma fruta. A gente come a chamada carne, a polpa a dela. A polpa, né? E o caroço é. Como é que eu posso dizer? É como se fosse uma castanha, digamos. Castanha do Pará? Não, é uma fosse uma castanha, entendeu? Sim. Esse era o caroço. E dela. Tinha uma gordura, né? Tinha gordura, fazia. É, tanto dessa aí como tem uma outra fruta que a gente pegava na serra, que chamava. Lá a gente chamava castanha. Castanha. Mas com muito tempo depois eu descobri que não era castanha, que a castanha que pegava lá era o cacau. Ah, tá. Entendeu? Era uma fruta. É o cacau. Muito tempo depois que eu descobri que a castanha lá que tinha na serra, na mata lá. Lá no mato. Ele pegava a castanha para fazer justamente fazer sabão. Então vocês pegavam cacau para fazer o sabão. O cacau era. Porque cacau. É a semente que tem. A semente, exatamente. E vocês comiam a polpa do cacau? Comia a polpa e fazia o sabão da semente. Olha que interessante. Ninguém sabia, não tinha essa tecnologia, descobriu o cacau que é muito rico e tudo, mas ninguém sabia, né? Lá, lá na roça, ninguém sabia, lá no mato, né? Sei. Nessa época ninguém sabia fazer. Minha mãe fazia muito sabão disso. E também com gordura de porco, esse tipo de coisa, né? Devia ser mais gordura do gado também. Também fazia. Não... Tudo que era gordura, ela fazia tudo sabão. Tudo que era gordura. É. Era escuro esse sabão? Era preto, não? Não, ela fazia... É, o sabão ficava um pouco escuro. Pouco escuro, né? É, porque ela usava soda cáustica, né, pra fazer. Ah, vocês usavam soda? Soda cáustica. Não era com a cinza adequada, deixava passar água na cinza e usava aquela água? Não, não, não. Não? Ela usava soda. Comprava cáustica. Comprava soda, soda então. Pra fazer o sabão. Ah, né? Tá, porque aqui na nossa região usa a água que passa na cinza. É? É. Ah, não sabia disso. Vai passando vários dias assim, vai trocando a cinza e aquela cinza, aquela água, ela contém soda.
Eu não sabia disso, tá vendo? É vivendo e aprendendo. Olha só, estou ensinando para o senhor também. Não, não. A gente está sempre aprendendo, como já dizia Bocage. Você está sempre aprendendo. Dessa eu não sabia, mas eu lembro que a minha mãe fazia com soda cálcio, que era um veneno até, né? Perigoso aquilo. Ela guardava debaixo dessa chave para aquilo lá, para criança não mexer. Porque na hora que era bota criança, água, aquilo sai um gás. Nossa senhora, aquele cálcio, vapor, aquele gás, é muito forte, nem perto ela deixava a gente chegar. Né? E cês, energia elétrica vocês não tinham? Não, nem mais. Querosene era? Era candeeirinho. Candeeiro. Candeeiro, a querosene, o gás, né? Querosene. Lá chama gás, né? Ah, você chamava gás. O querosene chamava gás. Mas né? É um líquido. É um líquido, exatamente. Mas chamava o gás. É o gás, exatamente. E quando acabava o gás também, a gente fazia a lamparina, tipo, porque dá pra fazer. Com outra gordura? Não. Por exemplo, você põe óleo num copo, num recipiente qualquer, e você trança um pedacinho de pano ou um barbante, joga dentro do óleo lá enroladinho e deixa a pontinha para fora. Você taca fogo ali e fica a noite toda. Mas é uma chama menor que eu quero dizer. Sim, menor, mas ela vai puxando o óleo e vai queimando, fica a noite toda. Né? Esse eu já fiz também. Já fez também? Então, já. Várias coisas a gente faz. Várias coisas, olha só. Então, na precisão, né? Na precisão, né? Diz que a precisão faz o sapo pular, né? É. A gente fazia isso. Quando acabava o querosene, fazia esse tipo de coisa, entendeu? Porque lá não tinha nada de iluminação. Iluminação é só a lua natural, era muito bom. Na realidade era muito bom. Hoje em dia é muita tecnologia, muita coisa, mas a coisa boa, bonita, por exemplo, você sair e olhar o céu, tudo estrelado. A gente perdeu isso. Não existe mais. É. Aí você vai no. A não ser que vai no observatório, aí pode ser, mas o contrário, poucas pessoas sabem disso, né? Ô, seu João, quando ficava doente lá, o senhor lembra o que a mãe fazia, o que o pai fazia de remédio? Olha, ela não só fazia como eu faço até hoje. Eu confio mais no remédio que a mãe fazia do que no remédio de farmácia. Tanto é que eu, para tomar remédio de farmácia, as coisas sabem, é difícil. Muito difícil. Pode ser que eu tome remédio, mas é muito difícil. Porque, por exemplo, para a gripe, eu tomo e receio para os filhos. Chá da casca da laranja. Da casca da laranja? Da casca da laranja, casca do limão. Porque a casca da laranja, a vitamina C está na casca, né? Então o que acontece? Pode ver que tem uma casca de laranja ali, do lado lá, acho que está seca ali. Vou filmar ela depois. Eu vou ver se está lá, mas eu acredito que sim, porque eu sempre tenho a casca da laranja, entendeu? Porque a gente casca, deixa, às vezes a mulher põe na geladeira. Tá, mas toma quente ou pode não, ser frio? Não, você quebra ela, põe para ferver e adoça bem adoçadinho para tirar o ácido da casca e bebe aquele, fica como se fosse um mel. Sei. Ah, então fica grosso, né? Fica bem. Chamava lambedor? Lambedor? Não, não, não chamava. Sabe, lambedor conhece. Lambedor eu conheço lá, digamos, é um local que o gado vai lamber sal. Sal. Tipo sal, lambedor. Tem o lambedor. Sabe por que eu tô falando isso? Porque eu entrevistei uma baiana que ela faz lambedor e o lambedor é um xarope. Ah, tá. Feito com assim um hortelã graúdo, não sei se. Conhece a hortelã graúdo? Hortelã conheço. É, ela minha mãe usava muito hortelã, erva cidreira. É capim-santo, que aqui eles falam erva-cidreira. Chamam capim-santo de erva-cidreira, mas não é. Tem o cara, erva-cidreira é uma que tem ali, que tem a folha da erva-cidreira. É a folha redonda, né? É, isso, folha meio arredondada, erva-cidreira. E o capim-santo é tem a folha comprida, é um capim mesmo. Chama capim-santo, mas é gostoso o chá também. E quem que fazia os remédios, a mãe ou o pai? A minha mãe mesmo. A mãe? Só a mãe. Ela fazia na garrafa assim ou já fazia só pra tomar? Não, ela fazia só pra tomar. Só pra tomar nunca, na hora. Nunca deixava nada pra fora, fazia pra tomar na hora, né? Então era assim, entendeu? E hoje, como é que é a sua saúde, seu João? Graças a Deus, muito boa. Boa. Você tem quantos anos? 73. 73. Toma algum remédio de farmácia ou não? Graças a Deus, não. Graças a Deus, não. Não, não tomo nada. Nada. Então, quando precisa, só faz um remédio com mato aí? É remédio com mato, geralmente com mato. Há um tempo atrás aí, uns 3 meses atrás, eu vacilei, porque geralmente, quando vai chegando assim, abril para maio, eu já tomo chá antes. Chá da casca da laranja, para prevenir, para não pegar a gripe. O senhor evita alguma comida, não? Olha, não. Não? Não. Come de tudo? Como de tudo, graças a Deus. Toma uma pinguinha, uma cerveja, não? A pinguinha é sagrada. Sagrada? Mas não fuma não, cigarro? Não, não. Né? A pinguinha que eu digo sagrada, porque eu tomo a pinga como remédio. Porque eu falo isso e as pessoas acham que é brincadeira. Acho que abusa, né? Mas quando eu tinha mais ou menos 7 anos de idade, o meu pai já me dava pinga. Eu fui falar isso um dia, que eu fui fazer uma negócio de como é que chama? Esse exame de, não é bem exame de para pegar a habilitação. Sei qual. São uns 15 anos atrás mais ou menos. Fui fazer aquele cursinho lá de. Ah, eu sei qual que é. Até esqueci aquele cursinho lá que chama. É, CFC, não sei o que é. É isso mesmo. Fui fazer até ali na João Guilherme, não é?
No centro ali. No centro. Entendeu? E na sala cheia de gente, e teve uma hora lá que o professor perguntou, ah, bebe, alguém bebe, tal, tal, tal. Quem bebe? Eu levantei o dedo. Eu acho que só eu na sala. Eu. Só o senhor que teve a coragem. Aí o cara regalou e falou, não, como assim? Eu falei, não. Aí eu falei, olha. Desde os 7 anos. Eu bebo desde os 7 anos de idade, meu pai já me dava pinga, ele correu e escondeu atrás do tapo. Eu não quero nem ouvir isso. Eu falei, pô, mas eu bebo, é um remédio, meu pai me ensinava como remédio, porque era verdade, meu pai dava a pinguinha assim, por exemplo. A gente ia pra roça, passava num lugar chamado Venda, talvez orvalho, cedo, levantava 6 horas. Gelado, né? Pra esquentar o corpo. 6:30 da manhã. Então você andava no meio do mata-passo, que é um negócio alto. Descalço andava? Descalço, tudo descalço. Descalço. Esse sapato de São Paulo. São Paulo só? É, era tudo descalço. E naquele negócio, você se molhava todinho, às vezes chegava lá, tava molhado, né? Então meu pai passava na venda, pedia uma pinguinha. E o menino tinha que dar uma bicadinha que é pra não pegar gripe, pra não ficar doente. Uhum. Era o remédio. Só que ele falava, meu pai falava, meu filho, assim, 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 nunca deixe a bebida lhe beber. Se beba dentro do seu limite. E meu pai faleceu com 93 anos, 93. E eu nunca vi meu pai dizer assim, meu pai, eu vi ele trocar a perna, nunca. Entendeu? Mas ele me dava pinga. Então, e até hoje eu bebo, olha lá, pode ver que tem um litrinho ali, não sei, né? ali atrás. Na hora do almoço você pode ver que eu tomei um pouquinho. Eu vi, por isso que eu perguntei. Mas o que que eu tomo? Cerca de 10, 15 ml na hora do almoço ou na hora da janta. Ah, você mede? Não, é aproximadamente. 10, 15 ml dá umas 3 colheres só. Eu tenho um copinho ali, até um filho me deu presente. Copinho miudinho, né? Cadê aquele copinho? Desse tamanho. É menos do que aquele martelinho que a turma fala, né? É, pequenininho, menor do que aqueles que a gente... Acho que ela vai pegar pra me ver. É justamente pra isso, né? Então eu tomo um pouquinho, menos da metade, é pra a conta de, como se diz, matar o bichinho da garganta. Sei. É um remédio, na realidade é um remédio. Agora, se a pessoa exagera, realmente aí é difícil, né? É, aí pessoa, passou do limite já era, né? Tudo fora do limite é veneno. Porque eu costumo falar um negócio, que meu pai já me falava, a diferença do remédio e do veneno é a dose. Só a dose. Se você toma demais, que o remédio é bom, né? Mas o remédio já matou muita gente. Correto? Esse aí que é o seu remédio? Esse é o tamanho do copo que eu tomo a pinga, menos da metade. Ah, só menos da metade? Menos da metade. Então dá uns 15 ml mesmo. Por aí, de 10 a 15 ml. Tá certo, menos a quantidade, metade, entendeu? Então na hora do almoço, na hora da janta, antes do almoço, antes da janta eu tomo, entendeu? Um pouquinho. O resto, normal. Legal. Entendeu? Então Seu João, você tem algum sonho, alguma coisa que você quer realizar na vida ainda? Sonho? Sonho. Sonho a gente sempre tem, né? Que bom, né? Não, lógico, se a gente perdeu o sonho, perdeu a vida, né? Então você tem que sonhar sempre em evoluir, fazer alguma coisa de bom, de melhor, né? Uhum. Poder ajudar alguém, quando a gente pode, né? Isso eu acho que é mais importante. Então, tem sempre aquele sonho de fazer alguma coisa para ajudar, para progredir e ajudar alguém, entendeu? Porque sonho, digamos, de grandes coisas, não tem esse sonho de fortuna, né? Porque então, sonho ter, digamos, uma vida mais pacata, tranquila, calma, só isso. E ajudar alguém, entendeu? Ajudar alguém, eu digo da família, por exemplo, entendeu? E fora da família? Não. O que eu posso ajudar, eu ajudo. Sempre ajudei também e sempre já tive ajuda, graças a Deus. Então é... Legal. É como se diz, né? Uma mão lavada lava a outra. Legal. Uma ajuda uma, outra ajuda outra e vai levando, né? Porque a vida é essa. Seu João, muito obrigado. Não, eu que agradeço. Gostei demais de conversar com o senhor. Desculpa alguma coisa, que a gente... Às vezes viaja, esquece alguma coisa, mas... História. Tem muito mais coisa aí. Não, viu? História tem. As próximas vezes que eu voltar, eu vou cutucar o senhor. Não, tá bom, nós estamos aí. Porque assim, mas eu acho que é mais ou menos por aí. Tá mais ou menos por aí, né? Já tá bom o tamanho, já, né? Já tá no fim. Legal, obrigado, viu? Não, tudo bem. Muito jóia. Adorei. Obrigado, senhor. Opa. Sob as margens de uma estrada, uma simples não resistir, a comida era tipo caseira e o frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito, ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa, a garçonete era uma das filhas.
tanto naquela pensão. Um viajante já fora de hora foi dizendo para a garçonete: me traga o frango, vou jantar agora. Atrasado, terminando, eu já vou embora. Ela então respondeu em um sorriso: mamãe está de pé, pode crer. Parou! Ela toca sozinha lá. Não, eu errei aquilo duas vezes. Eu não tenho ajuda, errei duas vezes. Ué, então peça ajuda, é. Não, e a garganta tá muito bem. Pede ajuda pra Pede ajuda, tem um monte de ajudante aí, ó. Não, foi. Tem um monte de ajudante. Não, não, não. Liga. Nada. Eu pensei que a senhora podia ser ajudante, não é, né? Não é ajudante. Tô aprendendo. Tá aprendendo também. É por aí em diante. Não, eu tô estranhando a viola. Vai em frente. Porque, você vê que eu tô errando aqui, então eu não tô pegando certinho. Vai em frente. Vai, daí faz. Vai lá. Faz a introdução que eu tô errando a introdução. Vai. Vai. Não. Olha a boa. Não. É o João de Barra. Você errou de passarinho. Vai lá. Ah, minha voz é bonita, mas é bonita. Ah, faz o... Bye.
Que seja Bangalore.
Eita! Eu tô com vontade de tomar esse suco agora. Vocês não param de tocar, né? É.